Sim, então. Para com isso, por favor. Sai, sai agora. Ah, quanto foi a sua? Minha foi 2 e 6. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus isso daí até é sorte, o fim pai. Agora. Com penalidade, mano. Box, né? Olha, a gente ficou roda com roda, mano. Isso é muito foda, mano. Toma no cu. É muito ruim aqui na chicane, mano.